cara da banda toda assim. Respeitável público! Vendo o jovenzinho aqui de 15 anos tocando Jalen Crouch, eu acho que é isso. Esse vídeo me mandaram muito, eu tava segurando aqui pra gravar, pra não assistir, porque vai que eu assisto o vídeo antes. E o mais engraçado, sabe o que é? É que o comentário que tem mais curtida é um bicho falando assim, ó. Se liga, Michael Operador de Máquina, o nome do Michael Operador de Máquinas. Alguém do Brasil, BR, aí tem 1000 curtidas, até eu curti aqui, velho. Respeita, fi, tu é doido, é Brasil aqui, é brabo, fi. É ré, dó, fá. Ah, entendi. Tá passando a música pro varãozinho, ó. Aí, ó. Parece as brasileiras, pô. Por isso que tem muito brasileiro, ó. Acabou passando a música aí, ó, na hora. Ó a cara do varão ali, ó. Oh, ali. Como assim? O bicho é meio careca e tem um pouco aqui de cabelo atrás, é? Atrás do baixista ali. Ah, essa música, pô. Quão grande é meu Deus. Que de achar aquilo que ele tá usando em cima do chimbal ali, velho? Gostei, hein? Barão colocaram uma vez pra gente fazer essa. A gente faz essa frasezinha aí com a Rebeca, ó. Eu não sabia que era desse vídeo, não. Agora o baixista empolgou, já chegou, já, ó. Vai bem, véi. Na manha, todo mundo. Isso é massa. Tem até um instrumental também. Acho que é o Falcão que faz. Ele usa esse arranjo também. Eu tinha visto no dele. E gruvado, né, velho? É gruvado, mas não é aquela parada cheona, velho. É na medida, velho. Véi, véi, eu vou ficar só assim curtindo aqui, véi. Nem vou falar muito, não. Eu sempre falo isso, mas é de verdade, véi. Tá bonito. E o Barãozinho é crente, tocando de terno, filho. Tá doido, né? Que as frases que ele faz é simples, mas fica muito bem encaixado, tudo muito bem organizadinho, as viradas, saca? Massa. Rapaz, e o varãozinho ali atrás tem um tufo de cabelo ali. Aqui não chegou essa moda aqui ainda não, hein? Só no finalzinho ali, ó. Olha lá. Oxi. Nossa, velho.
isso, agora chegou. Faz o teu nome, moleque doido. Ó, irado, tem que ser. Tem que ter um gospel shop aí, mano. Não, pera aí, velho. Tem que ver essa virada aqui de novo, pelo amor de Deus, gente. Bora. Todo mundo curte na vibe cabuloso. Não, velho. Ah não, gente. Cadê as igrejas assim? Hã? Tá fé. Mano, e um moleque de 15 anos consciente pra caraca das paradas, velho. Faz teu nome, faz teu nome, fala. Baixe junto, ah. Mano, esparrado demais, tu é doido. Eu queria que tivesse continuado, pô. Tinha que ter continuado isso aqui. Você vê que ele colocou duas viradas ali em horas bem específicas. E ali foi a cereja do bolo, velho. Foi a cereja do bolo. Não ficou maçante, tá ligado? Você ficou com aquele gostinho de quero mais, tá ligado? Bem melhor do que se ele toda hora tivesse colocado uma frase, uma parada, velho. Bota fé. Não esquece de baixar o livro que tá gratuito, tá? É nóis. Deus abençoe. E comenta aqui o próximo que você quer que assista. Gente, pode comentar os vídeos específicos também. Ah, tem um gringo aqui que eu gosto. Pá, tem um vídeo aqui que eu gosto. Pá, manda o link do vídeo que aí eu vou sempre olhando. Tô fazendo aqui o que a galera tá pedindo, gente. É nóis. Poucas ideias.